Saudações, gente bonita. Em Goiás, 7 horas da manhã e 21 graus. Tá uma temperatura muito agradável. O dia tá lindo, do jeito que eu gosto, tá vendo? Sem nenhum sol. Totalmente no coração da gente, chega até a ficar quentinho. Bom, aí, né? É aquilo que a gente comenta sempre. O plantio é opcional. Colheita é obrigatória, só que tem algumas coisas que demoram, né, pra colher. Não, é igual jabuticaba ali, ó. Você planta uma jabuticaba da semente, são 12 anos. 12 longos anos numa jabuticaba, plantada desde a semente. Ah, no Brasil a tâmara produz muito rápido. Mas diz-se que em outros lugares ela leva 20 anos para produzir. Então, você tem umas plantas que são mais complexas do que outras. A oliveira plantada da semente também é nessa faixa de 12 a 20 anos. O mundo hoje é imediatista, né? Tipo rabanete. Você planta, que 3 semanas você está colhendo. E às vezes se esquece de que uma hora as coisas dão errado. Uma hora todos os erros se acumulam. E é o que já está acontecendo no Ocidente. A questão de verdade, no entanto, é a que eu comentei. Quem vai estourar primeiro? Quem vai fugir desembestado, levar o pânico e fazer a boiada inteira estourar? Qual país? Qual setor? Imobiliário? Aposto. Financeiro? Também tem grandes chances. A indústria já morreu. Só que ela foi tão enfraquecida, acostumaram tanto com ela, né, que estão vendo a indústria ocidental se tornar um cadáver e simplesmente se acostumaram. Simplesmente se acostumaram. Então, embora a indústria esteja agonizante, por exemplo, na Alemanha, nos Estados Unidos, em alguns lugares, como a Inglaterra, já morreu, então, enterrado, vida que segue. Vai ser o setor financeiro ou o setor imobiliário. Um dos dois vai dar início, ou a dívida, o default, o seu default. Qual? O seu default? Vai ser o setor imobiliário? Vai ser o setor financeiro? Mercado de ações? Como eu disse, as empresas estão terrivelmente hiperinflacionadas. O valor delas está irreal. Irreal. É o que eu disse no comentário de alguém que falou: não, os Estados Unidos tem 9 das 10 maiores empresas do mundo. E eu falei: não, avião. Cara, não tem. Dei como exemplo a Nvidia, que é bem menor que algumas de suas concorrentes e vale muito. 10 vezes mais que algumas das concorrentes, que produzem mais, vendem mais, faturam mais e lucram mais. A Tesla, ela produz menos que a BYD, lucra menos que a BYD e vale 7 vezes mais que a BYD. Então, como assim? Então, não é que essas empresas são as maiores do mundo. Não. O valor delas em ação é o maior, porque os Estados Unidos destruíram tanta economia que as poucas empresas que lucram, que têm perspectiva de futuro, representam a maior parte, as blue chips dos negócios. E aí todo mundo quer elas. O preço inflaciona muito além da medida. É uma bolha enorme. É uma bolha com espessura de poucos micra. Basta um espirro para elas estourarem. Um grão de poeira mais relutante, mais rápido, estoura essa bolha. Nunca existe 9 empresas americanas entre as 10 maiores do mundo. Não, isso é conversa. É o valor delas em ação. Essas empresas que estão lá, as duas únicas que produzem, Nvidia e Tesla, estão muito acima do valor das concorrentes. Mas muito, muitas vezes acima do valor das concorrentes. Uma fração de 7 a 15 vezes mais que o valor das concorrentes. Então é irreal.
As outras 7 não produzem porcaria nenhuma. Meta, Alphabet, Microsoft, iPhone. iPhone não tem uma fábrica. Uma única fábrica. É um escritório. Até o design, até a propaganda eles terceirizam. Não tem nada. Não existe iPhone. Não existe Apple. Não existe Apple. É só marca. Apple é só uma marca. iPhone é um produto chinês. Ponto. Microsoft, por exemplo, ela vende taxa de senhoriagem. Ela vende lei. Os Estados Unidos obrigam o resto do mundo a adotar as leis deles. Os Estados Unidos exportam a lei há 50 anos. O principal setor da economia americana é exportar a lei. Obriga o mundo a adotar patente, direito autoral, não sei o quê. E aí o mundo é obrigado a pagar as empresas americanas. Mas ela não produz porra nenhuma. Certo? Não existe essas empresas todas. Se você for analisar o valor da produção, o valor daquilo que essas empresas produzem, é difícil achar uma empresa americana que seja de verdade entre as 20 maiores do mundo. Difícil. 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 Você encontra uma empresa americana que esteja de verdade no valor daquilo que produz, no valor do patrimônio físico, entre as 20 maiores do mundo. Qual que é o patrimônio físico da Apple? Um escritório? Que é o que eles têm. Tem um escritório. Um prédio de escritório. Uma sede. Só. Deve falar o quê? 1 bilhão? 2 bilhões? É o que a Petrobras lucra numa semana. Então, já era, cara, já era. Não sei qual a raiz que vai estourar no setor X, especulativo, financeiro, imobiliário, que eu acho mais provável. A dívida. Não sei qual país vai estourar, se a Alemanha, se Inglaterra ou se algum pequeno, tipo Irlanda, Portugal. Mas já era. Se eu fosse um ponteiro, eu escolheria me aposentar. Enquanto ainda dá tempo. Quanto a você, tenha um bom dia. Na primeira metade do caminho não filmei nada. Mas é porque o dia está tão bonito. Eu não sei se vocês entendem. Nossa, deixaram o alface morrer no mato. Que triste. Enfim, a sociedade moderna exige que a gente esteja feliz. Exige. Felicidade é um dever com a sociedade. Ah, se você não for feliz. Aliás, tem até uma rede social específica para você fingir que está sempre feliz, né? Mas não é que eu não esteja feliz, não é que eu esteja infeliz. É que, não sei se você conhece a sensação da tristeza nostálgica. Não tem uma razão específica. Só que o coração fica tão leve que ele se enche de sinceridade. Quando o coração se enche de sinceridade, ele vai para onde quer. E o meu ficou divagando. Cabo, o Natal nem tá tão longe, tá chegando. E esse vai ser, eu creio, um Natal melhor do que o horrível do ano passado. Certo? E outra coisa.
para tentar descrever essa sensação. É claro que é muito bom o banho que a gente toma antes de dormir, à noite. Assim que a gente chega, tal, né? Mas para mim o melhor banho é o de manhã. Se levanta com aquela cara de sei lá, aquele gosto de quiabo na boca, a sensação de boca de cachorro. Escova os dentes, toma um banho, cara, ainda mais quando o dia tá assim. Quando você toma um banho só para aliviar o calor, aí é paia, porque, né? Agora o dia hoje tá tão lindo, a temperatura tão boa, então você simplesmente curte. Você aproveita a sensação. E foi o que eu fiz, né? Foi o que eu fiz. Ah, primeiro condomínio de alto padrão de Catalão. Enfim, dá uma sensação de que, sei lá, às vezes a gente tem que ficar sozinho com a gente mesmo. Por isso eu desliguei o celular, coloquei ele no bolso e vim caminhando bem devagar. Comprei o polvilho, quer fazer uma experiência. Minha mãe quase certamente vai se opor, mas a vida é assim, né? Quer fazer um bolinho frito, só que assar ele. É claro que vai ter que fazer algumas adaptações. Ele vai ter que ficar um pouco mais firme. Eu não posso comer fritura. De vez em quando, ontem, por exemplo, com um bolinho de chuva, mas não posso. Então, ah, aqui, ó. Selaria. Cara, eu adoro esse lugar. Porque esse sujeito aqui, ele é muito feroz. Tá vendo? Esses arreios, ele mesmo que faz. Isso é uma selaria. O negócio aqui, quase tudo que tá aqui de couro é ele que faz. E é produto de muita qualidade. Muita qualidade mesmo. Eu amo ver o trabalho artesanal, né? E saber que ainda existe me deixa contente. Porque se eu for parar para pensar, o cavalo hoje não é mais útil, né? Praticamente. Goiás é o estado do Brasil que mais tem cavalo. Mais de 400 mil. E o cavalo aqui é popular. De forma que as selarias ainda continuam sendo também. Enfim, ontem na live nós comentamos sobre alguns fatos que, se a gente comenta pelo acontecido ou pelo provável, caralho, isso aqui vai dar um inhame do tamanho do mundo. A gente, sei lá, às vezes se empolga, porque todo um ciclo de perversidade, de iniquidade, está indo embora. Os Estados Unidos estão metendo os pés pelas mãos. Eles estão perdendo de maneira vergonhosa uma guerra, depois de ter perdido de maneira vergonhosa a outra, e estão indo para o precipício no Oriente Médio. Não vou conseguir o que eles querem na China. Em resumo, acabou. E o ano que vem? O ano que vem vai ser muito interessante, porque eles têm um orçamento federal de pouco mais de 3 trilhões e dívidas de 10 trilhões vencendo. É óbvio que não encaixa, né? Aí eu fico sempre lembrando daquele, da frase célebre de Michael Woods: uma dívida que não pode ser paga, não será paga. Eles não podem pagar 10 trilhões, então eles não vão pagar 10 trilhões. O que que eles vão fazer? Eles vão quebrar. Muita gente, ah, não quebra porque não sei o que, não é assim. Então, gente, você deve 10 trilhões e não tem como pagar, você não vai pagar. O que
que eles vão fazer? Vão imprimir? Vão fazer um quantitative easing de 10 trilhões? Num mundo que precisa de cada vez menos dólares? Ou disposto a aceitar dólares em taxas cada vez menores? Então, eles vão quebrar. O ano que vem, economicamente, eles vão quebrar. Não tem o que ver. Eles têm conseguido. Eu falei, ia ser outubro, portanto, mês passado. Até março do ano que vem. Mas eles têm se mostrado surpreendentemente resilientes. Mas não há muito que possa ser feito. Eles podem adiar, como eles estão adiando, mas não pode evitar. Tipo a morte, o envelhecimento. Um dos dois vem. E fatalmente a morte chega. Não tem o que se fazer contra isso. Os Estados Unidos vão quebrar. E aí, se a gente pensa nas consequências disso, para nós, para eles, pro resto do mundo, mas se a gente pensa devagar, com calma, cara, ainda bem que eu lembrei dessa passagem aqui, que eu precisava entrar nessa avenida. Minha mãe tá sem alho. Tenho que comprar umas cabeças. Porque eu trocando ideias com pessoas que conhecem os Estados Unidos, já moraram nos Estados Unidos, já trabalharam nos Estados Unidos. E me confirmaram mais de uma vez, mais de uma pessoa, uma impressão que eu sempre tive. Que eles são tão estúpidos quanto parecem. Né, que eles realmente sabem porra nenhuma de geografia, não entende porra nenhuma do mundo, e acredita que são uma nação excepcional. De um modo geral é assim. Compram o que a mídia vende. E aí vai ser um choque muito grande. Certamente vai ser um choque muito grande para essas pessoas descobrir que o país deles não tem mais dinheiro. Como assim não tem mais dinheiro? Somos a nação mais rica do mundo? Somos a nação excepcional? Né? Temos um destino manifesto? Como assim não temos mais dinheiro? Sim, eles não têm. E a maior parte do povo não sabe que o país simplesmente não tem mais dinheiro. Correto? Não tem, cara. É isso. Não ter mais dinheiro. O que, que eles vão fazer? Os Estados Unidos vão deixar de pagar. Alguém. E muita gente. E muito dinheiro. Como eu disse, um orçamento de 3,4 trilhões. Dívida de 10 trilhões. Nem se eles gastassem tudo que eles arrecadam para pagar a dívida, não dava. Na verdade, o dinheiro do país não dá para pagar os juros da dívida. Que é a situação que eu falo na qual os países quebram. Outra situação na qual os países quebram é quando precisa de financiamento externo para fazer guerra. Que é exatamente a situação que o David P. Goodman descreveu no lendário artigo Fatal Dependência. Certo, então não há o que fazer. Estados Unidos quebraram. Ah, vou dar uma passada aqui, só por causa dessas flores. Não há o que fazer. Quebraram. E aí, como as pessoas comuns, a gente, o povo mesmo, vai reagir quando souber, o país está quebrado. E não há nada que nós possamos fazer. Certo? O que, que eles vão fazer? Pessoal da costa leste, pessoal da costa oeste, mais à esquerda, pessoal do sudeste, do centro-oeste, mais conservador. Qual vai ser a reação? A reação, o choque do espanto,
Vai ser grande. Certamente vai ser grande. Eu acredito, inclusive, que vai resultar no seccionismo. Os texanos, por exemplo, é muito provável que eles simplesmente... Ah, quer saber? Foda-se. Não querem meus países mais, não. E aí? Um estouro de boiada, gente. Basta começar com um. Por que que um vaqueiro treinado... Né, vocês com certeza não devem saber disso, né? Porque isso é uma coisa muito rara. Uma boiada, antes da invenção do caminhão, da invenção do uso, né, do caminhão, boiada tinha sempre um ponteiro. Ponteiro é o cara que é na frente da boiada. Você pensa, porra, na frente? Sim, na frente. É a posição mais perigosa. Mais perigosa. Porque essa boiada estoura, vai pra cima dele. E normalmente ele tá de costa pro gado. Você não pode andar na frente de ré num cavalo, isso não existe. Então o ponteiro, ele andava de soslaio, levemente de lado, na frente, mas levemente de lado, prestando atenção no comportamento do boi. E o que ele procurava, um ponteiro bom, que quisesse aposentar da profissão, nem todos conseguiam, tem várias músicas sertanejas que deixam claro que o índice de morbidade em peão boiadeiro é alto. Mas o ponteiro, que sempre era um peão experiente, sempre era um peão experiente, sempre, se quisesse aposentar, ele tinha que prestar atenção em qual cabeça de gado ia dar trabalho. Porque sempre tem um. Sempre. É o que corre. E se o ponteiro não fica esperto, o ponteiro vai, não vê, o tresmalhado corre, e aí corre a boiada inteira atrás, e aí foi embora o boi com a corda. E já era. Acabou. Dá ruim. Tipo, muito ruim. Já era. Boiada história. No estouro de boiada, gente, não queiram ver. De verdade. Eu já vi, não vamos uma boiada. São as vaquinhas. Uns 50, pouca coisa. Mas estoura, cara. Estoura. E aí? Aí lasca. Mas a vaca, o boi, a novilha, o garrote, bezerro, a reis, que estoura, nunca é uma líder, nunca é uma proeminência, não. Normalmente é um garrote jovem, uma vaca estressada, um garrote que está sentindo alguma coisa na pata, alguma coisa que está incomodando. O ponteiro experiente, ele olha e fica de olho no gado. Os que estão na frente, os que estão atrás nunca estoura. É os que estão na frente. Ele reconhece logo quem que é o líder, que normalmente o gado segue. O líder não estoura. Líder nunca estoura. Nem quem está do lado dele. É as reis que estão nas pontas. Um pouco atrás. É essa a história. Então ele tem que ficar de olho. Se ele perceber que tem uma reis com comportamento errático, ponteiro experiente separa ela, acalma e leva ela para trás do rebanho. Uma comitiva grande que andava por dias precisa de carne. Normalmente essa reis potencialmente era que servia de churrasco. Porque não tem muito o que fazer. Se for o comportamento, é tranquilo. Mas se for a natureza, já era. Certo? Mas você pensa, o que tem a ver essas histórias de um tempo que nem existe mais com geopolítica? Tudo. Porque qual país vai estourar? Qual país vai estourar? Não vão ser os Estados Unidos. Estados Unidos é um boi velho, manco,
mas experiente. Mas alguém da boiada do Ocidente, o bilhão de ouro, o oitavo da humanidade, que se acha a humanidade, alguém vai estourar. Pode ter certeza que alguém vai. E aí eu vim refletindo enquanto eu estava com o celular desligado. Falei, gente, quem? Qual que é o país que vai se desesperar e vai estourar primeiro? A Inglaterra? Reino Unido? Sunak é um governante horroroso, medíocre. E a Inglaterra, ela viu o império dela desmoronar ao longo das duas últimas guerras e tá vendo o que resta virar farinha. A Alemanha, líder da Europa, potência industrial do Ocidente, reduzida a farrapos. Empresa quebrando, muitas e muitas, muitas empresas quebrando. Empresas seculares, centenárias, quebrando. Muitas, muitas. Porque não tem energia, o custo de energia está horrorosamente caro. Depressão econômica, desemprego, sem perspectiva, porque está liderado pelo maior imbecil do que governa a Europa. Olaf Scholz, a Alemanha estoura. Qual vai ser o país que vai desembestar? Espanha não. O Pedro Sanches, ele é muito mais esperto do que parece. Mas ele está em cima de um barril de pólvora. Aí o problema não é a natureza, é o comportamento. Então, a Espanha, o Pedro Sanches, a Espanha está, considerando o padrão europeu, a Espanha está até bem liderada. O problema é a oposição espanhola, que está fazendo de tudo para piorar a situação, achando que no caos eles vingam. E aí nós chegamos a uma constatação interessante. O Ocidente vive do caos. Eles implantam caos onde forem. Ontem, quando nós falamos da questão das fronteiras, China-Butão, China-Índia, China-Paquistão, Paquistão-Índia, nós falamos que essas fronteiras traçadas pelo Reino Unido levaram caos. E que isso foi proposital. A ideia era exatamente essa, tem que comprar o alho. A ideia era exatamente essa, levar o caos. Levou o caos. Então, o Ocidente, os Estados Unidos, o Reino Unido, né, Inglaterra, França, eles levaram o caos para onde eles foram. O caos desagrega, aí eles dividem e conquistam. A estratégia deles sempre foi essa, levar o caos. Mas o problema de quem implanta é que sempre sobra alguma coisa. Se eu quiser alho, eu vou ter que ir na lojinha, no mercadinho ali. Sempre sobra alguma coisa na mão, sempre sobra uma semente na mão. E aos poucos essa semente vai caindo no próprio quintal. E um dia ela brota. Traduzindo, o caos que os Estados Unidos, que a Inglaterra, que a Europa sempre semeou nos outros, vai brotar na terra deles. E aí, camarada? Estados Unidos, Seattle, Washington. Gente, os Estados Unidos... Eu tô aqui por uma semana numa conferência, né? A maior conferência de produção científica do mundo. Eu fui convidada. E tipo assim, eu já tinha vindo nos Estados Unidos há muitos anos atrás, quando eu tinha 18 anos, pra Flórida, nada a ver com Washington. E cara, eu tô muito chocada. Tipo assim, eu tô achando, pelo menos o que eu tô vendo, assim, muito morador de rua. Muito, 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 muito. Muitas pessoas drogadas. Mas assim, gente, num nível que eu não esperava. Eu vi aqueles vídeos na internet, tipo, das pessoas meio assim, zumbis na rua. Eu nunca tinha visto ao vivo. E
Nossa, hoje de manhã eu fui na farmácia comprar uma coisa pro meu filho. E aí tinha um moço assim. Nossa, ele tava estátua, com o nariz assim, escorrendo. Assim, muito zumbi. Eu não sei se é o lugar que eu tô, a cidade que eu tô. Eu acho que é tipo uma forma muito, que muito tá acontecendo aqui. Nem sei explicar, eu só queria compartilhar com vocês. E vocês me digam, o que que tá acontecendo? Eu queria até fazer um vídeo sobre isso, dessas drogas que deixam uma pessoa meio zumbi assim. E os Estados Unidos faz toda aquela propaganda de país desenvolvido, primeiro mundo, Brasil, que é o subdesenvolvido, mas sei lá, sabe?